Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, depois de um local, certo? Onde um casal de idosos foi encontrado ali em óbito. Só que foi estranho, pessoal, que estavam juntos, certo? E o mais estranho é que estavam falecidos ali no local, certo? Fala pessoal, beleza? Pessoal, tô gravando esse vídeo aqui pra vocês porque o áudio aí não ficou legal ali dentro do carro. Acho que pegou muito vento naquela câmera pequenininha, então interferiu, ela já não tem um áudio legal. Então tô gravando aqui pra explicar sobre o local, certo? O que acontece, pessoal? O local ali... Até que passa caminhão, barulho, é difícil gravar, viu pessoal? Vocês não têm noção. O local ali foi encontrado um casal, pessoal, já sem vida, certo? Estavam juntos. Cara, é uma coisa muito estranha, tá? Acabaram falecendo lá no local, certo? Então o que acontece? O local ele apresenta ser assombrado ali, certo? Então é isso. Fui lá até o lugar, cara, hiper mega pancada, uma visão muito bacana. Isso já aconteceu há muito tempo e hoje eu tô tendo acesso a esse local, certo? Aonde espero obter muito mais coisa aí no período da noite. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Difícil manobrar Dark Side aqui, hein? Olha como é que tá o chão. Olha isso, pessoal. Lugar novo aqui no canal, certo? Está dando a volta aqui no local, certo? Cara, olha isso. Sem dúvida, pancada aqui, cara. Dá uma olhada no design dessa casa. Tem algo aí dentro. Cara, dá uma olhada aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, eu falei pra vocês que tinha algo ali, cara, já me arrepiei inteiro. Cara, que é isso aqui, mano? Olha isso, cara. Não sei se essa câmera tá pegando aqui nessa parte escura. Olha isso. Isso é embaixo da casa, ó. Cara, que louco.
certeza vou entrar pela parte da frente ali. Seria mais fácil. Mas o negócio é sentir aqui a emoção. E o local. Cara, sem dúvida, pancada o local. Certo? Eu vou estar entrando aqui agora, tá, pessoal? Cara, tem espinhos aqui, ó. Vou ter que ir beirando aqui, ó. Você é louco. Espero que não fique tão escuro. Eu peço licença aqui do local. Cara, lembrando, pessoal. Isso aqui é assoalho de madeira, certo? O teto não tá legal. É um assoalho de madeira. Aonde? Vocês sabem que tem a parte inferior ali da casa. Então, cara, isso aqui é afundar. Cara, isso parece que tá balançando. E olha como é que tá podre ali. Olha isso. Se pisar aqui, vai pra baixo. Sem dúvida. Olha aí. Deixa eu ver como é que essa câmera tá gravando aqui. Tá escuro, né, pessoal? Cara, faltou uma lanterna aqui, hein? Não sei se ela tá pegando aqui o buraco. Tem que andar com cuidado aqui, porque aqui também tá podre. Pode vir abaixo. Olha aqui, ó. Como tudo isso já quebrou aqui. Cara, é um escuro ali, pessoal. É obscuro ali dentro. E tudo faz parte lá embaixo. Onde eu espero estar entrando aqui no período da noite, cara. Não é legal. Ah, mas olha isso. Cara, que lugar, hein? Pisar devagar aqui, tá, pessoal? Porque aqui é onde eu vou entrar, ó. Tudo isso aqui é um buraco, tá vendo? Caindo até a parede ali, ó. Até agora o aparelho não teve uma comunicação, tudo bem, durante o dia. Parece tipo um altarzinho aqui, pessoal. Dá uma olhada na parede, ó. Parece um altar aqui, né? Andando aqui, ó. Opa! Parece que o aparelho tem um toque aqui, pessoal. Olha isso. Olha aí. Opa, opa! Olha isso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Eu peço que vocês entrem em comunicação comigo aqui. O que há aqui no local? Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Opa. Cara, eu vi algo passando aqui, pessoal. Eu vi algo passando. Tô desligando o aparelho aqui, certo? Cara, os sentimentos foram fortes aqui no lugar.
não é bom ficar embaixo de um lugar desse aqui. Eu vou estar me afastando, vou fazer o retorno à noite aqui no local, certo? Cara, sem dúvida, lugar pancada. Impressionante, hein? Lugar novo pra vocês aí, certo? Olha isso, me arrepiando aqui, pessoal. Dois braços, ó. Dois braços, olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Me afastei, agora dá uma baixada, mas eu saindo dali como se algo tivesse entrando em comunicação, lugar pancada, sem dúvida. Cara, cê é louco. Espero obter coisas aqui à noite, certo? Porque a comunicação ali com o K2, não tive nada mental, pessoal. Eu não tive nada mentalmente ali no local, certo? Mas o aparelho, ele marcou. Cara, acredito que a noite só vai ser pancada e com cuidado ali. Vou ter que ir com muito cuidado. É isso aí. Até a noite. Com mais um Memória Sobrenatural. Vacinas criadas para remissão, palavras tolas sem explicação.